Hello guys, we're back again. Estamos de volta novamente. So we are on page 12. Estamos na página 12. Na atividade, olha aí, lá no final da página. Agora reescreva o texto com suas informações pessoais na forma negativa. Você vai pegar o exercício 4, a letra A, B, C, D e E. Só que agora você vai colocar suas informações. Por exemplo, na letra A, Jack is not or isn't my brother. My brother is Jim. O Jack não é meu irmão é Jim. Se você tem um irmão aí, você coloca fulano, nome, is not my brother. Se não tiver brother, coloca sister. Is not my sister. My brother is, coloca o nome correto do irmão. Se não tiver, coloca o nome correto da irmã. My sister is. Se não tiver nem irmão nem irmã, inventa o nome. O importante é você praticar o exercício, ok? Na letra B, Luna is not or isn't my cat. She's my sister cat. Vamos pegar um animal aí do irmão ou da irmã e vamos nos referir a ele. Se não tiver, vamos inventar. Por exemplo, Luke is not my dog. He is my brother's dog. Por exemplo, né? E assim você vai fazendo a C, A, D e a E. Se você tiver dúvida, pode me pedir ajuda. Alright? Mas eu tenho certeza que você vai tirar de letra. Kisses!